dia 16 de novembro de 1965, ao findar o concílio, alguns bispos celebraram uma missa aqui, nas catacumbas de Santa Domitila, e firmaram um pacto chamado o Pacto das Catacumbas. O Beato João 23 ainda falou sobre a importância da pobreza. Agora, aqui não colou muito, não. Não deram muita atenção, não. A partir da segunda sessão, quando se começou a aprofundar mais a coisa e vendo que igreja é realmente para seguir Jesus Cristo, tem que ser uma igreja pobre, voltada para a pobreza. Não é pobreza, miséria, passar necessidade das coisas, não. Mas é de você se contentar com aquilo que é necessário para você. Então aí os bispos começaram a ver que a gente tem muita coisa que não é importante, não. E no final dos 4 anos, um grupo de bispos quis celebrar nas catacumbas. E lá convidamos os que quisessem a assinar um certo compromisso, um pacto chamado das catacumbas, em que nós aceitávamos que os pobres tivessem um lugar especial em nossa vida pastoral. E eram cerca de 500 bispos que assinaram o pacto das catacumbas. Eu participei dessa celebração e ali se tomou um compromisso, pelo menos daqueles bispos assim, com a sua preocupação e a sua atividade em torno do que os pobres podem fazer para sair daquela situação. Não era só o problema de fazer para, mas é o fazer com, e fazer com que ele possa tomar também coragem da transformação da sociedade. Esse grupo, então, se reuniu e tomou um compromisso. A igreja dos pobres, né? Uma igreja não só que vai ao pobre, mas uma igreja que se desveste dessa atitude de poder, de dominação, até nas próprias vestes, nas próprias... Você falava até da residência, meio de transporte. Aí os bispos, os pastores, tinham que participar da vida do povo, ser mais simples com o povo. Que o bispo fosse mais humano, que ele às vezes se vestia de tantas coisas que era difícil descobrir quem era bispo dentro daquilo. Foi um negócio que provocou na igreja uma mudança muito grande. Bispo, soltando do concílio, deixou o palácio que morava, tinha o passo episcopal, deixou. Foi morar onde? Numa casa bem simples no meio do povo. E o palácio? O palácio foi para as obras sociais, para Cáritas, para direitos humanos, etc. Então a gente fica lá no palácio, né? E o bispo mora numa casa, em tal rua, não é? Bem simples, tem tudo direitinho, é bem simples, né? A não ser como Dom Hélder, que exagerou. Dom Hélder foi morar na sacristia da Igreja das Fronteiras. Deixou o Palácio dos Manguinhos, né? Foi lá para a sacristia. Então fizeram a divisão lá no fundo da sacristia para fazer um banheiro para ele. O gabinete dele era toda a sacristia. Livro espalhado toda a parte. Cama não precisava, porque nordestino precisa de cama, dorme na rede. Né? Dom Hélder nunca teve secretária. Então era ele mesmo que ia atender. Alguém tocava, a porta era lá na rua, né? Dom Hélder passava aquele corredor todo e abria a porta para a pessoa. Né? Dom Hélder, não faça isso, né? É um risco. Você acha que alguém vai fazer alguma coisa comigo? Então, deu o maior testemunho de pobreza, Dom Hélder, né? A igreja é dos pobres, senão não é a igreja de Jesus Cristo. E, no entanto, não houve ainda o concílio dos pobres. Houve o concílio da modernidade. A Gaudes Spes é um hino lindo de reconciliação com a modernidade, com a realidade terrestres. Mas com os pobres, que são machucados, não é? Não houve. Então, espero que o concílio próximo seja sobre os pobres e que ele possa apresentar ao mundo o projeto de Jesus, o único projeto que explica a existência das igrejas no mundo. Medellín foi, sem dúvida, o Vaticano II da América Latina, mais avançado que o Vaticano II. Porque no Vaticano II a opção pelos pobres foi de uma minoria quase clandestina, comandada por Dom Hélder Câmara. Medellín fez a opção pelos pobres. Medellín fez a opção pelas comunidades. Medellín fez a opção pela militância a partir da fé. Eu digo sempre que em toda a história da Igreja na América Latina e no Caribe não tem tido nenhum acontecimento como Medellín. É o nosso Pentecostes também, Medellín.
O concílio nasceu dentro da ditadura militar. 64, 65 termina o concílio. E aí nós tivemos que tomar a posição mesmo que aquilo que nos animava, o próprio concílio, na defesa dos pobres, dos interesses dos pobres. E aqueles que não eram pobres se incomodaram disto e começaram então a perseguir. Nós, bispos do Brasil e um pouco da América Latina, tínhamos uma tal preocupação em ajudar a manter a autoridade. Sem autoridade é o caos. E ajudar a manter a ordem social. Então nós tínhamos uma ligação muito estreita com os governos e com os ricos. O curioso é que neste tempo ninguém nos acusava de fazer política. Parecia muito normal que a igreja estivesse sempre ligada aos poderosos. O Helder foi proibido até mesmo de se ouvir falar o nome dele no meio de comunicação social. Helder, Evaristo e outros bispos que naquela época não se sujeitavam. Nós éramos tidos como comunista, como agitador, como vermelho. Até mesmo dentro da igreja houve oposição dentro disto, não é? Esse tipo de ataque a Dom Helder, a Dom Pedro Casadáliga e outros bispos, o meu sequestro, são frutos de uma ideologia da segurança nacional, né? Da vingança dos militares contra uma igreja que teria traído as elites e traído o evangelho, né? Porque me escolheram, eu tenho para mim que escolheram porque eu sou um bispo sem grandes relacionamentos com os poderosos, né? Frágil. E pô, no Rio de Janeiro, perto do Rio de Janeiro. Então, Rio de Janeiro é caixa de ressonância para o mundo todo, né? O que acontecia ali é levado para o Brasil todo, para o mundo todo, né? Isso eu acho que era uma das condições da minha escolha, né? Porque era um trabalho silencioso, um trabalho fielmente engajado no Evangelho, no Concílio, não podia despertar uma reação dessa, né? Na hora do cego, eles disseram, é uma lição para você e para os outros bispos comunistas, né? O interessante é que levaram meu carro, meu Fusca, para o Rio, na sede da CNBB, na Glória, e lá fizeram explodir, né? Foi uma humilhação, me colocar nu, jogar nu, pintado de vermelho, né? Numa rua pública do Rio de Janeiro, né? Tudo para humilhar, e na minha pessoa humilhar também a CNBB. Agora, essa iniciativa da ficha limpa, isso é uma denúncia de que o nosso Senado, a nossa Câmara, está cheia de ladrões, está cheia de criminosos. Quem denunciou isso? A Conferência dos Bispos, iniciativa com outros elementos da sociedade, com outras organizações da sociedade. Essa é a igreja que nós precisamos, que esteja presente no problema dentro do mundo. E denunciar tudo aquilo que está sendo malandragem aí das nossas autoridades. Eu vi a renúncia de Bento XVI, foi um ato de humildade, ao mesmo tempo de coragem, né, porque não é fácil deixar assim, um posto tão importante na igreja e no mundo, mas sobretudo que eu admirei muito, e acho que a grande coisa, ele deu uma demonstração de amor à igreja profundo. Ele diz com todas as letras que não estava com condições de vigor físico e espiritual para aquele momento da igreja. Um gesto de humildade. E ele renunciou por quê? Ele viu que agora ele não tinha condições de enfrentar os grandes problemas da igreja. Problemas que existiam, mas que agora só vieram à tona. Problema do dinheiro. Dinheiro do Vaticano. Problema da pedofilia. Um caso ou outro se sabia, mas veio que o negócio estava tão espalhado assim. Então o homem viu na idade dele e no contexto de vida dele, que ele sempre foi um intelectual, ele viu que
estava muito pesado para ele. Então, o fato de renunciar, quem está ali naquela posição, realmente foi um gesto maravilhoso para a igreja. Essa maravilha continua com a eleição do sucessor dele. Que, ó, você vê nas pesquisas, ninguém falava em Bergoglio, né? Ninguém falava, né? E vem um homem que não é da Europa, é aqui da América, né? É, o Papa é argentino, mas Deus é brasileiro. Então, esse homem começa de uma maneira assim, tão simples, né? Na hora que ele está fazendo a primeira apresentação lá, estão apresentando, o Papa foi escolhido, e ele pede a bênção do povo. Pede a rezar por ele, né? E não fica sozinho. Até hoje ele não foi para o palácio, onde é que fica? Continua lá naquela Santana, né? É, naquela casa, onde ele ficou hospedado e os outros também ficaram hospedados. É, o Papa sempre ficou sozinho, tomou as refeições sozinho. Esse não, está lá com os outros, né? O Papa tinha sempre as atitudes, tinha um negócio todo arrumadinho. Esse chegou lá, já está usando um sapato diferente, aquela, né? É, a simplicidade dele. Depois a maneira do contato com o povo. Ele tem tomado umas atitudes que têm provocado uma reação negativa da parte de muitos que estão pensando numa igreja, aquela igreja como eles conheceram, né? Em que o Papa é tudo, etc, etc. Esse homem, por exemplo, na Quinta-feira Santa, lavou os pés de duas mulheres. No meio dos 12 apóstolos, tinha duas mulheres, né? E uma delas muçulmana, né? Quer dizer, é um negócio. Aí logo um teólogo disse que não é possível, o Papa não podia fazer isso. Jesus Cristo não lavou o pé de mulher nenhuma. Nem sei se Bergoglio conhecia o pacto, né? Acho que é uma primeira coisa, porque não, em muitas igrejas não foi difundido, não foi assumido como uma herança do concílio. E eu penso que é uma das heranças mais importantes e foi a primeira recepção. 15 dias antes de terminar, os bispos já disseram: nós vamos receber o concílio nessa linha, né? Mas eu digo assim, ele, talvez mesmo sem conhecer o pacto, ao assumir o nome Francisco e declarar publicamente que ele pensou no nome, quando o cardeal Hummes o abraçou e disse: não se esqueça dos pobres, e ele diz: me veio na mente o nome de Francisco por causa dos pobres. E se a gente lê a Evangelii Gaudium, ele dedica como a primeira, primeiro horizonte essencial da igreja, a opção pelos pobres. E ele tem feito com muita clareza gestos nessa direção. Então eu penso assim, ele faz parte de uma herança dentro da igreja que o Pacto das Catacumbas sobre colocar à frente, tornar viva, e que se transformou na opção pelos pobres da igreja latino-americana. E aí sim, Bergoglio vem dessa corrente da igreja latino-americana, atenta aos mártires, aos pobres e à luta pela justiça. Nos olhos dos pobres, no rosto do mundo, eu vejo Francisco perdido de amor. É índio, operário, é negro, é latino, jovem, mulher, lavrador e menor. Só paixão, grito e ternura, clamando as mudanças que o povo espera. Justiça aos pequenos, ordem do Evangelho, reconstrói a igreja na paixão do pobre. Há crianças nuas nesta paz armada, há Francisco, o povo sendo perseguido, a
jovens marcados sem teto nem sonhos, a um continente sendo oprimido. Com as mãos vazias, solidariedade com os que não temem perder nada mais. Defendem com a morte a dignidade, com a teimosia que constrói a paz. Canta, Francisco, do jeito dos pobres, tudo que atreveste a mudar. Canta novo sonho, sonho de esperança, que a liberdade vai chegar. Canta, Francisco, com a voz dos pobres, tudo que atreveste a mudar. Canta novo sonho, sonho de menino, novo céu e terra vão chegar. Aclaras, Franciscos, marginalizados, cantando da América a libertação. Meninos sem lares são irmãos do mundo, pela paz na terra sofrem parto e cruz. Francisco, imagem de um Deus feito pobre, denuncia a esperança, profecia e canto. Vence com coragem o império da morte, de braços com a vida em missão na história. Francisco, menino e homem das dores, reconstrói a igreja pelo mundo afora. Na fraternidade nos traz a justiça, na revolução que anuncia a aurora. Canta, Francisco, do jeito dos pobres, tudo que atreveste a mudar. Canta novo sonho, sonho de esperança, que a liberdade vai chegar. Canta, Francisco, com a voz dos pobres, tudo que atreveste a mudar. Canta novo sonho, sonho de menino, novo céu e terra vão chegar.